Olá, meus queridos irmãos, que Deus abençoe a sua vida poderosamente. Já quero aqui desejar a todos vocês uma excelente noite na presença do nosso Senhor Jesus e que Deus conceda a cada um de vocês uma madrugada abençoada da parte de Deus e que a luz de Deus te ilumine e a presença do nosso Senhor Jesus permaneça em seu coração. Eu quero aqui convidar você para mais um momento de oração. Eu tenho certeza que através da oração que vai ser realizada aqui, Deus vai tocar na sua vida, pois eu vou orar por você. Eu sentir de Deus de orar pela sua vida, de orar pela sua família, você mesmo que está ouvindo este áudio. Eu convido você para participar da oração, para junto comigo você orar pela sua família. Eu tenho certeza que a mão poderosa de Deus fará grandes milagres acontecer na sua vida, em nome do nosso Senhor Jesus. Já quero pedir para você também que não é inscrito em nosso canal, se inscreva, ative o sininho de notificação, deixe o seu gostei e compartilhe esta oração com o máximo de pessoas que você puder, principalmente com a sua família, com os seus amigos. Compartilhe, peça para ela se inscrever também, pois todas as vezes que eu colocar oração no canal, você vai ser a primeira pessoa a receber a notificação. Então, se inscreva em nosso canal se você não é inscrito. Desde já compartilhe com o máximo de pessoas que você puder. Ainda agora, compartilhe esta oração, porque todas as pessoas que ouvir esta oração através da sua vida serão todas abençoadas em nome do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Pois vamos falar com Deus, vamos orar, vamos colocar nossa vida neste momento nas mãos de Deus. E que esta noite venha a ser uma noite de paz, de felicidade, e que você venha ter um sono suave, tranquilo e seguro na presença do nosso querido e maravilhoso Deus. Ore comigo aonde quer que você esteja. Aonde quer que você esteja me ouvindo nesse momento, eu quero que você ore comigo e Deus vai falar com você neste momento. Deus vai falar em seu coração. Eu tenho certeza que as bênçãos de Deus, desde já, estão alcançando a sua vida em nome de Jesus. Vamos orar, vamos falar com Deus. Feche os seus olhos, abre o seu coração, leva o seu pensamento em Deus. Querido e maravilhoso Deus, Pai celestial, Deus da glória, o Senhor é o Deus Todo-Poderoso, pois neste momento, meu Deus, eu oro pela vida desta pessoa que está ouvindo esta oração neste momento. Eu não sei como está o coração desta pessoa, eu não sei, meu Deus, como foi o dia dela, eu não sei qual o problema esta mãe, esse pai de família está enfrentando, mas eu creio na Tua palavra e tenho certeza que o Senhor, neste momento, está tocando na vida dessa pessoa. Deus, toca para mudar a história, toca, meu Deus, para transformar a vida deste homem, dessa mulher, deste jovem, esta pessoa que nesse momento está orando comigo na mesma fé. Meu Deus, abraça poderosamente, faz o milagre acontecer, restaura a saúde, restaura a família desse homem, dessa mulher, Senhor amado. Quem sabe esta pessoa que está participando agora desta oração, talvez ela está doente, endividada, desempregada, quem sabe até mesmo com casamento à beira da destruição. Senhor, nós temos um Deus todo-poderoso que é o Senhor da glória, o Deus eterno, o Deus das providências.
Ah, Senhor amado, entra com providência agora no lar deste homem, na casa desta mãe, e opera grandes milagres, para que o mundo possa ver que ainda existe um Deus de milagres, um Deus de restauração, e que nesta madrugada o Senhor visita esta pessoa, meu Pai, que está vivendo momentos difíceis, passando por momentos depressivos. Senhor, visita esse homem, esta mulher, este jovem, neste momento, esta pessoa que está acordada, orando junto comigo. Pois eu peço ao Senhor, meu Pai, quebra todas as barreiras, todos os empecilhos, as muralhas, os obstáculos, as lutas que têm se levantado contra a vida desta pessoa, que neste momento o Senhor venha jogar por terra, remova, meu Pai, toda doença, a inveja, o olho grande, tudo aquilo que o mundo tem colocado nos caminhos desta pessoa, pois o Senhor é um Deus de milagre, é um Deus de bênção. Pois em tuas mãos, meu Pai, eu coloco a vida desse homem, a família desta mulher, e peço a tua rica bênção poderosa. Neutraliza todos os problemas e abençoa a casa, o trabalho, a vida financeira, a vida sentimental, e que o Senhor seja glorificado e exaltado na vida desta pessoa, em nome do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Olha, que Deus abençoe a sua vida, a sua casa, a sua família, pois daqui, em nome de Jesus, eu determino a sua vitória. E se você crê, escreva a seguinte mensagem: eu creio em nome de Jesus.